Atenção! Começa agora uma teleaula de história do ensino médio. Você vai assistir a teleaula de número 35. Bons estudos! Revolução, independência e liberdade. Essas foram as palavras-chave da história das Américas no começo do século XIX. Revolução, independência e liberdade. E tudo o que essas palavras trazem com elas. Transformação, conflito, poder e fim dos tempos de colônia. Na teleaula de hoje, você vai acompanhar o processo de independência das colônias ibéricas da América do Sul. Vai saber por que Haiti e o Brasil tiveram revoluções diferentes. E ainda como as ex-colônias inglesas da América do Norte viraram os Estados Unidos de hoje. Veja agora como as ideias revolucionárias europeias incendiaram o mapa, modificando completamente as relações políticas e comerciais entre a Europa e as Américas. A independência das colônias inglesas na América do Norte e a Revolução Francesa, no final do século XVIII, inauguraram uma fase de imensas transformações. O primeiro país a sentir isso foi a Espanha. A guerra contra a Inglaterra, que dominava o Oceano Atlântico, impedia a Espanha de mandar soldados e administradores para as colônias. Isso tornava difícil manter o exclusivo colonial. O exclusivo colonial determinava que as colônias só podiam negociar com a metrópole. Isso já estava fraquejando por causa do contrabando. No entanto, as ideias revolucionárias de livre comércio e da República atravessaram o Atlântico sem maiores problemas. E a ordem colonial ibérica veio abaixo. 1810. Napoleão invade a Espanha e prende o rei. Os cabildos, ou conselhos de moradores de várias regiões do Império Espanhol, convocam juntas para governar no lugar do rei. E começa o conflito entre os realistas, que querem continuar a colônia, e os patriotas, que querem a independência. Nessa briga, os patriotas conseguem vitórias. 1816. A Argentina declara independência. 1819. É a vez da Colômbia. 1822, Equador. 1823, o México proclama a República. Muita coisa aconteceu entre a prisão do rei da Espanha e a independência desses países. O importante é a gente saber como as ideias, uma vez lançadas, correram pelo continente americano como um rastilho de pólvora. A falta de controle da Espanha trouxe à superfície uma rivalidade nascida de anos e anos de ocupação colonial. A oposição entre crioulos e peninsulares. Não dá para continuar desse jeito. Eu sou crioulo com muita honra. Meus pais são espanhóis, mas eu nasci aqui, na colônia. Eu é que sei administrar minha terra. Mas foi sempre assim. Os peninsulares, porque nasceram na Espanha, tem preferência para ocupar cargos públicos, ganham privilégios comerciais. Nós, os crioulos, ficamos para trás. É, mas isso vai acabar. Nem que a gente tenha que fazer a guerra. A Guerra da Independência foi resultado dessa rivalidade. De um lado, os realistas, na sua maioria peninsulares, que queriam manter a colônia. Do outro lado, os patriotas, na sua maioria crioulos, que queriam romper o vínculo com a Espanha. A Guerra da Independência teve três frentes de batalha. Frente 1, vice-reinado da Nova Granada e a Capitania Geral da Venezuela, no norte da América do Sul. Frente 2, vice-reinado do Rio da Prata, no sul. E a Frente 3, vice-reinado da Nova Espanha, na América do Norte. Os principais focos revolucionários foram o Rio da Prata, onde hoje fica a Argentina, e a Venezuela. Nesses lugares, as guerras mobilizaram o povo em larga escala. Mas, ô Gil, peraí, como assim mobilizar um povo? Ó, se a guerra era entre crioulos e peninsulares, então era uma guerra entre pobres e ricos, não é isso? Quem tinha o poder contra quem não tinha o poder. Olha, Vicente, mais ou menos, viu? Porque você sabe como é que é a guerra, né? Ah. As classes sociais acabam se misturando de acordo com seus interesses, com seus objetivos. E eu aposto uma coisa, viu? Aposto que tinha crioulo rico lutando do lado dos realistas. E olha, e ainda em posição de comando. Tá, tudo bem. Aí você tem razão. Agora, lutar como soldado sobrou pro povo. Pode? Eu tava pensando, será que os escravos lutaram na Guerra da Independência também?
Havia, sim, escravos libertos que lutaram ao lado dos patriotas. Mas eles nunca chegaram a posições de comando. Por um motivo. O fantasma da Revolução Haitiana. Um capítulo à parte na história da independência das Américas. Haiti. No fim do século XVIII, um escravo liberto, Toussaint Louverty, liderou o movimento pela emancipação dessa ilha do Caribe, que pertencia à França. Durante todo o século XIX, o perigo do haitianismo, ou seja, uma revolução negra, rondou as elites dominantes da América escravista. Ô Gil, tava fazendo uma conta aqui, ó. Começando com a prisão do rei da Espanha, em 1810, até a independência da Bolívia, em 1825, pô, foram 15 anos de guerra, hein? Depois de tanta guerra, o ouro guardado pelos ricos, pelas igrejas e pelas associações de comércio havia sido consumido. A agricultura dá para imaginar como ficou. E o artesanato local, principalmente no caso dos tecidos, sofria com os benefícios duvidosos da chamada liberdade de comércio. Sim, porque a Inglaterra, que sofria os efeitos do bloqueio continental ordenado por Napoleão, deu a maior força para a libertação das colônias e despejou todo tipo de produto útil e inútil nos mercados americanos. Quanto à organização política, logo surgiram dois lados. Ah, assim não dá. Mal a gente se livra dos realistas, aparecem os tradicionalistas. Tradicionalistas são os que querem que a sociedade americana continue igual ao que era durante a colonização espanhola, certo? Certo. Enquanto nós, os liberais, queremos mudar tudo. Essa nova disputa vai durar um século. Ah, mas se depender de mim, eu vou lutar pelo regionalismo, nem que tenha que virar caudilho. Você? Um caudilho? Um chefe local impondo a ordem pelas armas? E eu que pensei que fosse ter um pouco de sossego. Talvez houvesse sossego se o pan-americanismo tivesse dado certo. Você sabe o que é pan-americanismo? Não sei, mas posso arriscar. Seria alguma coisa assim de união entre os povos latino-americanos ou americanos? É o pessoal que mora aqui na América do Sul. Olha, é meio difícil. É, hoje pan-americanismo quer dizer cooperação entre as nações americanas. Um exemplo disso é o Memorial da América Latina em São Paulo. Este monumento foi construído em homenagem à integração política, social, econômica e cultural dos povos latino-americanos. E ele foi inaugurado em 1989. Pan-americanismo, doutrina ou sistema estabelecido no século XIX, baseado na solidariedade de todos os países das Américas. O pan-americanismo foi proposto por Simão Bolívar, um dos principais libertadores da América. Ele queria unificar todas as Américas num só país. Para isso, reuniu um congresso no Panamá, em 1830. O congresso fracassou por dois motivos. O primeiro motivo foi a falta da participação do Brasil, do Chile e da Argentina. E o segundo, a oposição da Inglaterra, por causa de interesses comerciais. Essa questão da união da América Latina continua presente até hoje na história. O pan-americanismo de Bolívar não deu certo, mas em 1995 começou a vigorar o Tratado de Mercado Comum entre Brasil, Argentina, Uruguai, Paraguai e Chile, os chamados países do Cone Sul. Você sabe o nome desse tratado? Ah, não sei não. Mercosul. Mercado Comum do Sul. Mercosul. Mercosul. É Mercosul ou Mercado Comum do Sul. Mercado comum quer dizer que na relação comercial entre esses países não são cobradas taxas de importação e de exportação. Ou seja, a situação geral da economia é muito melhor. Opa, Gil, até que enfim a gente falou do Brasil nessa teleaula, hein? É, porque até agora a gente só falou das colônias espanholas, não é? Exatamente, a independência da América Portuguesa foi diferente, não é isso? Aliás, vamos dar uma olhada? 1807. A família real portuguesa vem para o Brasil fugindo de Napoleão. 1808. Os portos do Brasil são abertos ao comércio. A Inglaterra usa os mercados americanos como retaguarda para escapar do bloqueio continental, mas não consegue evitar que as ideias revolucionárias atravessem o Atlântico. 1820. O rei João VI volta para Portugal e deixa seu filho Pedro como regente. 1822, o regente Pedro proclama a independência do Brasil. Quando Pedro I proclamou a independência, o Brasil ficou sendo uma monarquia ou uma república?
A princípio monarquia, depois república. Sei, você sabe? É, Pedro I proclamou a independência, mas ele era monarquista absolutista e pretendia reunir o Império Brasil-Portugal assim que herdasse a coroa do seu pai. Mas não foi bem assim que as coisas aconteceram. 1823, os liberais que não concordam com as ideias absolutistas do imperador instalam uma assembleia legislativa. Pedro I fecha a assembleia. 1824, Pedro outorga uma constituição. Os patriotas brasileiros não concordam com os privilégios que Pedro I concede aos ingleses. 1831, Pedro renuncia ao trono e começa o período da regência. Revoltas separatistas estouram em vários pontos do país, mas são reprimidas em nome da unidade nacional. Enquanto o Brasil enfrentava revoltas separatistas, os Estados Unidos também tinham problemas com a unidade nacional. No fim do século XVIII, as 13 ex-colônias, agora 13 estados, promulgaram, quer dizer, publicaram oficialmente a Constituição Federal e partiram para sua expansão territorial rumo ao oeste. Compraram o território da Louisiana, da França, incorporaram os estados do Oregon e do Maine e ganharam o Texas numa guerra contra o México. E ainda compraram o território do Alasca da Rússia e no final do século XIX, a Espanha cedeu as Filipinas e Porto Rico. Oi, Beto. Estudar nos Estados Unidos me fez ver vários pontos em comum com o Brasil. Para colonizar o Oeste, os americanos praticamente exterminaram os povos indígenas, destruíram suas culturas e tomaram suas terras. E os Estados Unidos e o Brasil foram os únicos países da América que não acabaram com a escravidão negra quando ficaram independentes. O que faz a gente pensar que essa independência, em termos de cidadania, foi bem relativa. A questão dos escravos acabou por provocar uma guerra civil nos Estados Unidos. Os Estados do Norte e os Estados do Sul, apesar de pertencerem ao mesmo país, tinham culturas muito diferentes. O Norte era industrializado e o Sul precisava dos escravos para manter a sua economia agrícola. Em 1860, Abraham Lincoln foi eleito presidente pelo Partido Republicano, que era abolicionista. No ano seguinte, 11 estados escravistas decidiram deixar a União e criaram uma confederação. Lincoln não concordou e começou a Guerra da Secessão, que durou 4 anos e onde morreram mais de 2 milhões de americanos. Bom, secessão quer dizer separação, ou seja, quase que os Estados Unidos deixaram de ser unidos. E você sabia que a Guerra da Secessão foi a primeira guerra moderna? É mesmo? Olha, eles usavam estrada de ferro para transportar as tropas, as munições, usavam submarino encouraçado para a guerra naval. Você acredita nisso? E depois que a guerra acabou, o que, que aconteceu? Depois que a guerra acabou, os Estados Unidos acabaram com a escravidão e começaram a desenvolver o capitalismo industrial. A vitória do Norte fortaleceu e estabilizou a União e criou a moderna nação americana. Você acaba de ver como em menos de um século o mapa político do mundo mudou. Que tal então recapitular esse século na revisão? E atenção, se liga aí que é hora da revisão. Na teleaula de hoje, você aprendeu que as ideias revolucionárias, inauguradas com a independência dos Estados Unidos e a Revolução Francesa, causaram imensas transformações nas Américas espanhola e portuguesa. A Inglaterra apoiou os processos revolucionários porque precisava dos mercados americanos para compensar a perda dos mercados europeus para Napoleão. Nos vice-reinados do Rio da Prata e da Venezuela, a Guerra da Independência correu o risco de se transformar numa guerra de pobres contra ricos. No Haiti, houve uma revolução comandada por um escravo liberto. As elites escravistas do resto da América se assustaram com a possibilidade do haitianismo, ou seja, uma revolução negra. No Brasil, o processo de independência foi conduzido pelo regente Pedro, que era absolutista. Por isso, a monarquia e a escravidão continuaram mesmo depois de o Brasil ter se separado de Portugal. Nos Estados Unidos, a Guerra de Secessão entre os estados do Norte e do Sul acabou com a escravidão e transformou o país numa nação moderna. No seu livro de estudos, você vai ver em detalhes como as revoluções americanas deixaram sem resolução problemas que sobrevivem até hoje, como a soberania nacional e a cidadania. É por isso que a América Latina permanece com as veias abertas, como nesse monumento do Oscar Niemeyer. Bons estudos e até a próxima teleaula.